Amém? Meus irmãos, vamos estar passando para a palavra. Logo depois nós cantaremos mais um hino. Amém? Eu gostaria de estar chamando a Renata. Pastor Paulo, vem fazer essa oração. A paz do Senhor Jesus. Amém. Papai querido, Deus maravilhoso, queremos dar graças a Ti por essa rica oportunidade de estarmos aqui nos reunidos para aprender mais uma porção da Tua palavra, Senhor. Continua com a Tua serva, com a Tua filha, continua ministrando em nossas vidas, em nome de Jesus. Faça conforme a Tua vontade. Amém. Foi Paulo crucificado por vós?
Ou fostes vós batizados em nome de Paulo? Dou graças a Deus porque a nenhum de vós batizeis, senão a Cristo e a Gaio, para que ninguém diga que fostes batizados em meu nome. E batizei também a família de Estefanas. Além deste, não sei se batizei algum outro. Porque Cristo enviou-me não para batizar, mas para evangelizar. Não em sabedoria de palavras, para que a cruz de Cristo não se faça vã. Agora gostaria que os irmãos continuassem a leitura comigo. Em 1 Coríntios, no capítulo 3, eu vou ler do versículo 1 até o 11. As divisões e contendas na igreja. E eu, irmãos, não vos pude falar como a espirituais, mas como a carnais, como a meninos em Cristo. Com leite vos criei, e não com carne, porque ainda não fortes, nem tampouco ainda podeis. Porque ainda sois carnais, pois havendo entre vós inveja, contenda e dissensões, não sois porventura carnais, e não andais segundo os homens? Porque dizendo um, eu sou de Paulo, e o outro, eu de Apolo, porventura não sois carnais? Pois quem é Paulo, e quem é Apolo, senão ministros, pelos quais crestes, e conforme que o Senhor deu a cada um? Eu plantei, Apolo regou, mas Deus deu o crescimento. Por isso, nem o que planta é alguma coisa, nem o que rega, mas Deus que dá o crescimento. Ora, o que planta e o que rega são um, mas cada um receberá o seu galardão segundo o seu trabalho. Porque nós somos cooperadores de Deus, vós sois lavouras de Deus e edifício de Deus. Segundo a graça de Deus que me foi dada, pus eu como sábio arquiteto o fundamento, e outro está edificando sobre ele. Mas veja, cada um como edifica sobre ele, porque ninguém pode pôr um outro fundamento além do que já está posto, o qual é Jesus Cristo. Os irmãos podem se assentar? Glória a Deus. Como eu disse, na semana passada a gente esteve fazendo uma introdução, explicando ali o momento em que Paulo estabeleceu, firmou uma igreja ali em Corinto, né? Depois disso, Paulo ficou ali um ano e meio, implantando a palavra, ajudando eles. Depois desse um ano e meio, Paulo ele foi para Éfeso, estabeleceu uma igreja em Éfeso. E aí, o que acontece? Depois da saída de Paulo, passaram ali 5 anos, mais ou menos, Paulo recebe a informação ali de uma família que fazia parte ali da comunidade cristã de Corinto, que a igreja estava tendo vários problemas. Problemas com pecados, problemas com divisões, conflitos, brigas, problemas de filosofias distorcidas, doutrinas distorcidas. E aí Paulo, na preocupação de ajudar a comunidade ali de Corinto, ele envia uma carta pastoral. Ele envia uma carta com o intuito de estar orientando, direcionando, advertindo, e até mesmo para pacificar, porque a igreja estava ali vivendo um caos, era um brigando com o outro, um discutindo com o outro, e isso estava atrapalhando a obra de Deus naquela igreja ali de Corinto. Quando começou aquelas dissensões, a igreja parou de progredir. Ela inchou, mas não cresceu. Porque existe uma diferença de uma igreja que cresce, que amadurece, e de uma igreja que só incha. Às vezes, até mesmo nos nossos tempos presentes, a gente vai ver muitas igrejas hoje está crescendo. Como essa igreja está crescendo? A questão é, está crescendo ou está inchando? Se tiver nos padrões da Bíblia, se tiver nos padrões do ensinamento que Jesus deixou, está crescendo, está multiplicando, está fluindo. Mas se a igreja está toda distorcida, se a igreja está em conflitos, se a igreja está em briga, está em dissensões, está em divisão, ela só está inchada, ela não está crescendo, ela só está fermentada.
E isso é um perigo. É um perigo que aconteceu nos dias passados e também está acontecendo nos nossos dias na igreja em geral. E aí eu quero levantar uma observação aqui, que mesmo Paulo estando, né, firmando outras igrejas, mesmo ele estando em outras cidades, em outras localidades, firmando ali o trabalho, ele sempre tinha preocupação de como estava o andamento das igrejas que ele já tinha estabelecido. Então ele ia, ele estabelecia uma igreja, colocava os irmãos, né, os presbíteros, os líderes ali para cuidar, mas ele sempre ficava vistoriando, ele sempre ficava de olho, como será que estava andando a igreja? E quando tinha algum problema, ou ele ia pessoalmente, ou ele enviava essas cartas no intuito de ajudar, de instruir, de ali conduzir os irmãos. E é muito importante essa observação dos nossos dias, né? Eu falo que Coríntios, as cartas de Coríntios, ela é tanto para pastores como para membros. Para os pastores e para os líderes, traz aquela visão de eu preciso acompanhar esse crescimento. Eu preciso acompanhar o corpo. O corpo está saudável? A igreja está saudável? Porque em nossos dias é muito fácil abrir-se a igreja. Eu abro uma igreja ali, eu abro outra igreja ali, eu abro outra ali, eu entro ali, eu falo, o ministério está crescendo, estou com 15 igrejas. O problema é, eu estou dando manutenção? Eu estou cuidando? Eu estou auxiliando os líderes? Eu estou auxiliando o corpo? Eu estou auxiliando os obreiros que estão ali? Porque senão, quanto mais igreja eu abrir, mais problema eu vou ter. Se eu não cuidar, eu só vou ter um excesso de problemas para resolver. Por isso a importância de nós meditarmos, tanto aquele que pastoreia, que é líder, quanto aquele que é apenas membro mesmo. É uma carta que vem para nos doutrinar, para nos orientar, para nos dar uma direção. É como se Paulo falasse assim, ó, preste atenção nas coisas que eu estou falando, anda por esse caminho que eu estou aqui estabelecendo para vocês. Não fica fazendo atalhos, não fica fazendo outras direções. Não, tem um caminho. Já foi feito o fundamento. Então continue edificando sobre esse fundamento que eu já coloquei. O fundamento é Cristo. Então continua aqui, ó, nas doutrinas de Cristo. Não fica arrumando outras coisas que não vai dar certo. E aí, o que acontece? Ao ficar sabendo dos problemas, Paulo ele vai analisar as informações que ele recebeu, né? E aí ele percebe que a igreja está dividida em quatro grupos. Tem um grupo lá que fala que pertence a Pedro, aí tem um grupo que fala que pertence a Paulo, aí tem um grupo que fala que pertence a Apolo, e tem aqueles que dá até eu falo que é os partidos. Não, daqueles que se acham muito espirituais na igreja, que também está com contenda, mas vem com... É tipo assim, ó, eu faço uma contenda na igreja, mas eu ponho assim uma máscara de espiritual, entendeu? Então, assim, o que acontece? Os que iam falando que... E não eram os líderes que estavam fazendo esses partidos, entendo. Não foi Pedro que fez isso, Apolo. Não, foi os próprios membros da igreja. A falta de sabedoria, a falta de discernimento, até de ética, os próprios membros começaram a desviar as coisas ali. Aí os que eram de Pedro, eles não tinham um cristianismo judaico mais rígido, mais intolerante, eles falavam que tá, a graça de Cristo salva, mas você também tem que ser um cumpridor afim da lei. Aí vem os de Paulo, que eram os mais abertos, enfatizando que a salvação pela fé já é suficiente, e aí não é por obras, é só por fé, e fica aquela discussão, é por obras, é por fé, e ninguém entra no consenso. Aí vem os de Apolo, que seguia uma hermenêutica mais eloquente, e já tinha ali mais ensino, já eram mais filósofos, mais pensadores, aí vem os religiosos. Era aqueles que possuíam, às vezes, porque tinham um dom de profecia, ou porque falavam em línguas, já achavam que eu tenho conexão direta com Deus, não preciso de pastor, não preciso de líder, não preciso. Se fosse nos dias de hoje, é aqueles irmãos que ligam assim, ó, irmãos, eu sou regido por Cristo,
Não preciso de homem falando nada no pé do meu ouvido. Não preciso de repreensão, de pastor, de sacerdote, de líder. Não preciso de aconselhamento. Não preciso de nada disso, porque Cristo já me direciona. Mas espera aí. Se Deus estabeleceu sacerdote, se Deus estabeleceu pastor, se Deus estabeleceu líder, pessoas para estar guiando o rebanho, como eu não vou me submeter a este a qual Deus levantou? Sim, Cristo é aquele que rege a igreja, que rege o corpo, a cabeça do corpo. Sim, mas nós também precisamos. Precisamos se sentar para ouvir. Precisamos ser aconselhados. Vai ter um momento que eu vou estar errando em alguma coisa que eu não sei. Às vezes, na inocência, eu não sei, estou errando. Cabe ao líder, ao sacerdote, aquele que está direcionando o rebanho, dizer e falar assim: irmã, você senta aqui, deixa eu te falar. Isso aí você está praticando, está errado. Não está certo, não. Vem aqui, deixa eu te mostrar na Bíblia. E aí eu tenho que ser humilde, não importa. Não, ah, mas eu tenho dom de profecia, eu tenho dom de revelação. Eu falo que coisa estranha, eu saio rodando na igreja. Não, mas eu toco um instrumento. Não, mas eu prego. Não interessa, está errado. Abaixa a cabeça, seja humilde, reconheça. Está errado? Deixa eu ver na Bíblia, está falando o quê? Ah, isso aqui está errado. Eu vou me consertar. Independente de quem você seja. Porque aquelas pessoas que até mesmo se denominavam de Cristo, que tinha todo um semblante religioso, ainda que eles falavam, ó, aqueles ali faz um partido de Pedro, esse de Paulo e esse de Apolo, mas nós não fazemos parte de nenhum por parte desses homens, nós somos de Cristo. Mas em algumas vezes eles repudiavam os ensinamentos de Paulo. Eles se falavam de Cristo, mas às vezes Paulo ia doutrinar eles não aceitavam a doutrina de Paulo. Aquele a quem Deus colocou para estar estabelecendo o fundamento da igreja. Então, se achavam tão espirituais, mas Paulo falava assim, em certos momentos vocês não têm sido espirituais, não. Ele vai deixar bem claro aqui, acho que é no versículo 3, ele fala assim, porque ainda sois carnais. A inveja entre vocês, a contenda, não é? Vocês estão rodando no manto, vocês estão falando em mim, vocês estão pregando profecia, vocês estão pregando, vocês estão falando, mas estão brigando, mas estão se dividindo. Se vocês estão cheios do Espírito Santo, não era para. Eu estou vendo resíduo de inveja aí, eu estou vendo resíduo de contenda. Se vocês estão cheios do Espírito, não era para ver isso. Cadê os frutos do Espírito? Paulo queria ver os frutos do Espírito, mas ele estava vendo o quê? Os frutos da carne. Vocês estão cheios do Espírito, mas estão frutificando na carne? Não tinha que frutificar no Espírito? Então vocês não estão sendo espirituais, vocês estão sendo carnais. E ali Paulo, com toda a sabedoria, vai guiando eles no ensino, vai guiando eles ali, advertindo eles. Olha, presta atenção. Vocês não têm tanta sabedoria como vocês acham que vocês têm. Ei, é Paulo que morreu por vocês? É Apolo? É Pedro? Ou foi Cristo? Por que vocês estão brigando por escolha de homens? Nos nossos dias, é a mesma coisa que a igreja aqui dentro começar, ah, mas eu gosto mais do pastor Ney. Então, que o pastor Ney vai falar e pronto. Ah, não, aí vem o outro e fala, não, mas eu gosto mais do pastor Felipe. Então, o que o pastor Felipe fala não vai valer para mim, é o que o pastor Felipe fala. Aí vem o outro e fala, não, mas eu gosto da irmã Maria. Não, se a irmã Maria não... Se ela falar, eu tiro o que o pastor falou, e... Aí vem o outro e fala, não, mas eu gosto do pastor Paulo, que é da Aurora. Para mim, o que fala é a hora que ele fala, eu me identifico com ele, eu tenho afinidade com ele, então, para mim, o líder preferido, o maioral aqui da igreja é ele. Aí o outro vai falar que eu tenho Nova Esperança. Aí o outro vai falar que eu tenho Paulo Zing. E aí, diante dessa situação, a gente tem que parar e pensar. Quem foi que deu a vida por você? Quem foi que morreu, que ressuscitou, que ganhou a salvação na cruz por você? Foi Jesus. Seja o pastor Felipe, seja o pastor Neido, seja o pastor Paulo, seja a irmã Maria... Todos nós somos apenas cooperadores da obra dele.
melhores. A igreja tem que entender que nós somos instrumentos, homens que também dependemos da graça de Deus. Quem sou eu sem a graça de Deus? Eu posso estudar, eu posso cantar, eu posso pregar, posso fazer. Quem sou eu sem a graça de Deus? Eu nem aqui estaria. Só eu sei de onde Deus me tirou. Só eu sei quem eu fui no passado. Glória a Deus. Se Deus fosse medir em mim o que eu fui no passado, eu nem tinha condições de estar falando nada para ninguém aqui. Era para estar aqui lá fora, lá na calçada. Lá. Quem são os homens sem a graça de Deus? Em outras palavras, Paulo está falando: ei, pare de brigar por causa de homens e foque no único que importa, que é Cristo, o cabeça do corpo, o cabeça da igreja. Para de ser carnais, para de ser meninos. Aqui Paulo vai falar que está alimentando eles com leite. Em outras palavras, ele está falando: vocês estão sendo imaturos, vocês estão sendo infantis. Isso não é coisa para você haver no corpo, na igreja de Cristo. E aí tem uma parte aqui que Paulo fala para eles que esse pensamento faccioso, ele é corrosivo. E a gente tem que vigiar com isso, porque às vezes o inimigo vai plantando armadilhas no meio da igreja e vai minando a obra de Deus. Eu não estou aqui sendo radical falando que eu não posso. De repente, eu gosto de ouvir o pastor Felipe, eu aprendo muito ouvindo ele, mas não posso idolatrar. Ele não é Deus da igreja. Gosto muito de ouvir o pastor Neto, mas não posso idolatrá-lo. Ele não é o Deus da igreja. Você tem uma afinidade. Eu entendo melhor quando o Felipe fala. Ah, não, eu entendo melhor quando o pastor Neto fala. Ah, eu entendo melhor quando o pastor Paulo. Isso é normal. Agora, você idolatrar e você colocar isso como que, ah, se não for o Felipe, ou se não for o Paulo, ou se não for o meu, eu não vou nem estar lá. Isso é errado, é corrosivo, é maligno, é um câncer dentro da igreja. Ah, se o Felipe estiver na frente da obra, aí eu faço a obra, mas se ele não tiver, eu não vou fazer. Ah, não, se a irmã Maria estiver no círculo de oração, eu vou participar, mas se a irmã Maria não estiver, então eu não vou fazer. Isso é corrosivo e isso é perigoso. É normal que, às vezes, nem tudo a gente vai conseguir pensar igual. Nem tudo a gente vai conseguir concordar igual. Mas Paulo, o que ele indica aqui é que nós temos que falar uma mesma língua e ter o mesmo pensamento. Vamos se aceitar, vamos resolver as diferenças. Ele não está falando que não vai haver diferenças no nosso meio, não vai haver conflitos. É normal, ninguém é um robô. De repente eu penso de um jeito, o Bruno vai pensar de outro. A Bruna vai pensar de outro totalmente diferente. A Glaucia vai pensar de outro totalmente diferente. Mas o que cabe a nós como corpo de Cristo? Orar. Pedir a Deus a direção. Pedir a Deus a sabedoria, o ensinamento, o conhecimento. Se aceitar. Se comunicar. Resolver a diferença. O que vale aqui não é a opinião de uma pessoa. Ah, não, eu estou aqui e só vale o que eu falar. Não. A gente tem que ir para a Bíblia e entender o que é melhor para o corpo. O que é melhor, o que é saudável para a igreja. Não pode apenas um pensamento reger, um pensamento de uma pessoa só direcionar. Às vezes eu vou estar aqui e eu vou falhar. Às vezes o pastor Felipe vai falhar, às vezes o pastor Neto vai falhar. Mas como corpo a gente tem que se aceitar, resolver os conflitos, resolver os dilemas. Ó, isso daqui não está sendo saudável para a igreja, então vamos fazer assim? Não vamos agradar a esse nem aquele, vamos fazer o todo que agrade a Deus. A gente não tem que estar aqui para agradar ao pastor Neto, ao pastor Felipe, à irmã Maria. A obra é de Deus. E aí a gente tem que se aceitar e ver o que é melhor para a obra de Deus. Sem contenda, sem confusão. O que causa o câncer na igreja, sabe o que é? A fermentação. Não tem nenhum problema se você não está conseguindo entender o andamento da obra. Se você está com dificuldade, se aceite. Precisa conversar com o pastor? Se aceite com o pastor, converse com o pastor. Precisa se aceitar com o irmão? Ah, Bruno, eu não entendi aquilo que você falou, o jeito que você agiu. Sente
sente com a Bruna, sente com a Glaucia, sente com o Eduardo. Entende, irmãos? O problema é que às vezes eu tenho um problema com o irmão, aí eu vou na casa do outro irmão, aí eu vou falar com o outro irmão. Aí esse outro irmão fala com o outro. Aí quando vai ver, tá uma fofoca no meio da igreja, uma confusão, e ninguém entende o que está acontecendo. Sendo que é tão simples. É se aceitar, é conversar. Todos nós somos seres humanos, todos nós somos pais, todos nós temos sentimentos, às vezes que, né? Às vezes brota ira, às vezes brota indignação, às vezes brota aquela, eu não tenho paciência. Eu mesmo sou uma pessoa explosiva, eu sou impulsiva. E o tempo todo eu falo, Senhor, me ajuda. Porque se eu deixar, aí direto Deus fala, e eu estou aprendendo isso. Eu não sou perfeita, não estou aqui falando uma coisa que eu também não levo. Por diversas vezes Deus fala, se acalma. Às vezes eu acho que eu estou com razão em certas circunstâncias, eu vou dar uma joelha e Deus fala, está errada, está equivocada. E aí eu fico toda sem graça, abaixo da minha cabeça e falo, perdão, Senhor. E Deus tem me ensinado cada dia. Às vezes a gente deixa o orgulho tomar conta do nosso coração, a soberba, e a gente quer ter razão o tempo todo. Aí um quer ter razão, o outro quer ter razão, aí o outro fala lá fora. Aí às vezes tem uma pessoa que nem é da igreja, escuta, e só escandaliza o corpo, só escandaliza a igreja, só escandaliza o nome de Cristo. Sendo que a gente tem que se assentar. Mais à frente, lá no versículo 6, Paulo vai falar: olha, vocês têm que se assentar e resolver o problema de vocês aqui dentro. Às vezes a gente não percebe, a gente vai, está na empresa, porque é o meu pastor, porque é a minha irmã lá na igreja, como é a irmã. E o ímpio está aqui, ó, está ouvindo tudo que nós estamos falando. Aí depois a gente não sabe o que as pessoas não querem, muitas vezes se converter. Às vezes a gente está lá na casa do nosso parente, da nossa família, porque a igreja também, Aí o seu irmão, a sua irmã, o seu pai, a sua mãe, o seu primo, o seu tio, está lá escutando. Nossa, como é que você fica lá dentro da igreja? Paulo fala assim: ei, vocês têm que aprender a resolver o problema de vocês aqui dentro da igreja. Para de levar o problema de vocês para aqueles que nem conhecem. Vocês se escandalizam. O Paulo estava tão indignado que ele falava: além de vocês não conseguirem resolver os problemas, fermentar, criar fofoca, criar dissensão, criar partido, vocês ainda têm a capacidade de levar lá para fora. Aí nem prega o evangelho e ainda escandalizam. Então, Paulo vem advertindo como esse pensamento, esse sentimento, essa atitude é facciosa, é corrosiva, é perigosa. A gente vai errar, a gente vai errar, mas a gente tem que vigiar, a gente tem que pedir assim para o Senhor: Senhor, ilumina a minha mente, esclarece a minha mente. O que é o certo para fazer para resolver essa situação? Como resolver? Tem hora de falar. Tem hora de calar. Eu sempre bato nessa tecla. Aí a gente sempre erra. A gente fala quando é pra falar e cala na hora pra calar. A gente precisa pedir direção de Deus. Senhor, como resolve? Tá tendo esse problema tal e tal e tal no meio da igreja. Como que se resolve, Senhor? Os líderes precisam se sentar. A igreja, seu irmão. A Bíblia fala: se você tem um problema com seu irmão, deixa a sua oferta no pé do altar e vai se reconciliar com ele. Às vezes a gente está aqui e a gente está cantando maravilhoso, buscando e voltando e falando em línguas, mas está com ódio no coração, sem aguentar olhar para a cara do outro. E Paulo está falando isso, é carnal, isso é corrosivo, isso é destrutivo, isso deixa o corpo enfermo, é um câncer no meio da igreja. Cria contenda, cria fofoca, cria divisão, cria extensão. E eu não quero essa atitude de vocês. E aí, a hora já foi. Eu falo demais. Eu vou aqui. Lá em Mateus 12, 25, o próprio Jesus ele adverte. Ele fala: olha, todo reino dividido contra si mesmo é devastado. E toda cidade, casa, dividida contra si mesma, não subsistirá. Aonde há divisão, Deus não opera. Aonde há contenda, inveja de Deus, não opera. Aí eu vou trazer aqui alguns perigos da divisão dentro da igreja.
Um dos perigos é o excesso de conflitos. Quando não conseguimos equilibrar, conciliar os diferentes modos de pensar, criamos um excesso de problemas e ficamos tão desfocados do que realmente importa, que é Jesus, que é pregar o reino, que é pregar o evangelho. E aí sabe o que acontece? Era para a gente estar gastando toda a nossa energia levando a palavra de Deus lá para o mundo lá fora. E sabe o que acontece? A gente perde o tempo todo resolvendo conflito de mão por mão, de igreja com igreja, de ministério com ministério. Fora a divisão de placa, não é nem vou entrar nessa questão. Hoje é assim, eu estou aqui. Aí eu briguei com os irmãos aqui, eu vou ali, ó, pondo três casas e a minha igreja. Vocês já perceberam que às vezes numa igreja tem, numa rua, tem 5, 7, 10 igrejas numa rua. Para escutar as histórias de quando fundou a igreja lá. Ô irmão, o que aconteceu que você fundou essa igreja? Ah, porque eu não concordava lá com o pensamento, aí eu abri a minha própria igreja. Porque assim, antigamente era Deus que escolhia o sacerdote, o pastor. Hoje as pessoas é assim, eu senti que eu vou ser pastora. Não tem na Bíblia, mas eu senti, eu só vou aqui, ó, eu tenho que ser pastora. E mesmo que não tem na Bíblia, Deus inovou aqui, aí eu decidi que ser pastora. Eu vou olhar para a igreja, aqui do outro lado. Aí o outro que brigou da igreja que eu abri, vai lá e conta mais 5 casas, aí abre outra igreja. Eu nem vou entrar nesse mérito. Fora das brigas que tem dentro da igreja, ainda fica se dividindo um monte de placa. E aí cada um defende a sua placa, parece time de futebol. Ô irmão, por favor, não canta a camisa não. Me perdoa, nem aceitei a isso. Quando eu quis dizer que brigou o time de futebol, você já viu torcida de time de futebol? De futebol? É o palmeirense que é aqui, ali, ó. Trombou com o São Paulino, trombou com o Corinthians, acontece. Às vezes a gente não percebe, mas acontece. É o irmão da Universal que vai falar com o irmão da Assembleia, que vai falar com o irmão da Bola de Neve, que vai falar com o irmão da. Aí um fica defendendo a sua placa, eu nem vou entrar nesse mérito. Enfim. Então a gente tem que focar as nossas energias, a gente tem que focar o nosso foco em Cristo. Qual é a função da igreja? Não é ficar brigando, não é ficar escutando, não é ficar vendo quem sabe mais, quem sabe menos, quem faz mais, quem faz menos. É focar, é pregar o evangelho do reino. Porque enquanto a igreja está definhando, enquanto a igreja está sofrendo com essas dissensões, os reinos das trevas passam aí, ó, fazendo suas fortalezas. Os reinos das trevas estão aí, ó, escondidos. É bar que abre de um lado, é escola de santa que abre do outro, e vai só expandindo, né? A igreja vai falando. Porque a gente fica perdendo tempo. Eu falo que Satanás não está tendo nem muito trabalho hoje. Hoje em dia, Satanás não está tendo muito trabalho, não. Para destruir as pessoas. A igreja está distraída, brigando. Um se desafiando com o outro. E o diabo está só trabalhando aí. Porque a gente não está nem vendo mais. Então a gente nem presta atenção mais. Aí tem a questão do partidarismo. A gente começa a ter preferência por pessoas e deixa de reconhecer Cristo. Eu gostaria que vocês abrissem em Colossenses, capítulo 1, 14. Mediante essas circunstâncias, Paulo ele vai deixar uma lição tão linda aqui em Colossenses, aonde tira-se o foco do homem, aonde tira-se o foco do que é carnal, do que é terreno, se volta ao principal e verdadeiro foco, que é Jesus. Ele vai falar assim, ó, Colossenses 1, 14 ao 22, a excelência de Cristo, em quem temos a redenção pelo seu sangue, a saber, a remissão dos pecados, o qual é a imagem do Deus invisível, o primogênito de toda a criação. Os irmãos estão conseguindo acompanhar? É Colossenses 1, a partir do 14. Eu estou no 16. Porque nele foram criadas todas as coisas, as que há nos céus e na terra,
visíveis e invisíveis, sejam tronos, sejam dominações, sejam principados, sejam potestades, tudo foi criado por Ele e para Ele. E Ele é antes de todas as coisas, e todas as coisas subsistem por Ele. E Ele é a cabeça do corpo da igreja. É o princípio, é o primogênito dentre os mortos, para que em tudo tenha preeminência. Porque foi do agrado do Pai que toda a plenitude nele habitasse. E que, havendo por ele feito a paz pelo sangue da sua cruz, por meio dele reconciliasse consigo mesmo todas as coisas, tanto as que estão na terra como as que estão nos céus. Eu vou parar por aqui. A supremacia é de Cristo. A supremacia é de Jesus. A glória é de Jesus. Então, se você é uma pessoa que lidera, que pastoreia, que foi levantado como um sacerdote, se você é alguém que está direcionando o corpo, entenda, você não tem que querer glória para si. Você não tem que querer que as pessoas te amem, te aplaudem. Ei, foque. Você é instrumento. Você está aqui só para fazer a vontade de Deus. Glória a Deus. E a igreja não tem que ficar colocando supremacia em homens. Lembre-se, o foco é Deus. Glória a Deus. A glória não é do homem, a glória é de Deus. Paulo, por mais excelente ministro que ele foi do Senhor, ele nunca se vangloriou nas suas obras. Ele nunca se exaltou por suas obras. Paulo sempre dirigia a glória para Deus. Glória a Deus. Aí tem a questão de quando eu faço isso. O terceiro tópico é que eu desprezo aquele a quem Deus escolheu. Abre a sua Bíblia em Hebreus 13, 17. Já estou acabando, irmãos. Hebreus 13, 17. Obedecei a vossos pastores e sujeitai-vos a eles, porque velam por vossas almas, como aqueles que hão de dar conta delas, para que o façam com alegria e não gemendo, porque isso não seria útil. Irmãos, hoje, a insubmissão e a rebeldia, muitas vezes, da parte da igreja, traz enfado ao pastor, ao sacerdote, aquele que está liderando. Como é difícil quando você está tentando estabelecer algo, fazer algo, e você tem pessoas conflitando, te resistindo, isso traz cansaço, isso traz desânimo, isso esmorece as forças de quem está tentando fazer a obra de Deus. Irmãos, quando eu falo obra de Deus, eu não estou falando só do pastor em específico. Cada um aqui, às vezes a gente fala assim, ó, eu vou me submeter ao pastor, mas qualquer coisa que a Lívia falar aqui, eu não estou nem não. Não é assim. Tem pastor, tem líderes, tem diáconos, tem presbíteros, tem pessoas aqui na frente, tentando fazer a obra andar. E muitas vezes a rebeldia de muitos dificulta tanto. Muitas vezes a gente vê o problema que mais traz hoje dor de cabeça na igreja aqui que eu falo. Regional. Você vai fazer um regional. Não, vou participar. Você vai fazer um ensaio. Você vai fazer um culto. É tão difícil, irmãos. Tão difícil. Quem hoje está pastoreando, está liderando, está ajudando de alguma forma aqui na frente, está padecendo. Porque as pessoas parecem que não ouvem mais, as pessoas não se sujeitam mais. Entende, irmãos? Quando eu falo de submissão, eu não estou falando, o pastor pode em algum momento se equivocar. O pastor pode em algum momento errar. Ele é homem, ele é falho. E quando você perceber que em algum momento o pastor tropeçou, em algum momento o pastor decidiu algo que não ficou bom, em algum momento o pastor falou algo que não soou bem no meio da igreja, senta, pastor, eu já fiz isso inúmeras vezes, pastor, eu não entendi uma coisa. Pastor, hoje as pessoas trazem tantos problemas para o pastor, mas são poucas as que trazem soluções. Você quer ver? Se aumentasse o número de pessoas que falavam assim, olha, pastor, eu tive uma ideia aqui, ó, o que você acha de nós fazer isso e isso? Ô, líder, ô, regente, ai, olha, vamos agora, que tão bonito, o que você acha de...
ouvir o rebanho, compreender o rebanho, também ter a humildade de receber sugestões, ter a humildade também de ouvir. Entende que é uma mão dupla. A igreja tem que ter humildade, e o sacerdote, aquele que está na frente, o líder, a gente também tem que ter humildade. É tão bom quando o corpo anda em união, sabe? Que ninguém é mais que ninguém, nem quem está na frente é mais, nem quem está sendo liderado é mais. Sabe, o que custa? Sabe? Nossa, Bruna, tive uma ideia assim. Olha, pastor Felipe, olha a minha ideia. Você acha que isso é legal? Assim. E vice-versa. Sabe, se ajuda. Ah, porque eu amo jovens e eu vou fazer só o que me interessa aqui, porque eu estou ali, eu vou fazer só o que me interessa ali. Entende? Parece que é tudo dividido. É tudo. Ah, não, aqui é. E o Senhor não quer isso. O Senhor quer que a gente faça, sabe? Às vezes, o irmão vai ter um pensamento, uma ideia que eu não tive, que vai complementar o meu. Às vezes, o liderado teve uma ideia que o líder não teve. O líder também tem que ter humildade para ouvir e falar: nossa, olha, dá para juntar, dá para equilibrar. Irmãos, vocês querem ver um exemplo? Eu vim de um ministério totalmente diferente. Quem me conhece aqui mais a fundo sabe, é totalmente diferente de onde eu vim. E quando eu cheguei aqui, eu procurei ser humilde. Eu não quis pegar e falar assim: não, vou pegar tudo que eu aprendi lá e tem que ser assim, ó. Ah! Não! Eu deixei tudo que eu aprendi lá atrás. Estou cada dia tentando me adaptar aqui no ministério que eu estou. E às vezes eu vejo coisas que edificavam lá que ajudam no corpo aqui. E aí eu dou como sugestão. Eu acho que tem coisas que eu vivi lá atrás que ajudam com as coisas que já tem aqui. Quando equilibra, gente, faz assim a junção perfeita. Entende? Eu acho que às vezes falta essa humildade em ambas as partes, tanto em líderes como em liderados. Tanto em quem está na frente como quem está sendo regido. Falta essa humildade de falar, de escutar, de aceitar, de abrir mão. Tem coisas que eu vivia lá no outro ministério que não cabe aqui. E não tem problema nenhum. Não tem problema nenhum. Tem coisas que eu trabalhava na obra lá que não encaixa aqui. E não tem por que eu trazer pra cá. E tá tudo certo. Eu sou humilde. E tem coisas que eu vejo aqui que dá pra melhorar. E aí eu falo sugestão, ó, eu acho que desse jeito não vai, tudo não funciona, mas eu acho que desse. E tá tudo bem. Eu acho que quando a gente começar a tratar uns aos outros com humildade, a gente vai ver que a obra vai fluir muito mais. Aí tem a questão 4. Deus abomina a rebelião. Irmãos, vamos tomar cuidado com a rebelião do nosso coração. Eu não, nem preciso abrir, eu não vou ler o texto, mas número 16 tem lá a rebelião de Corá, Datã e Abirão, que são castigados. Deus matou eles, a terra engoliu eles, porque eles se levantaram para ficar deturpando, questionando a Moisés e Arão. Ah, é só ele o líder que Deus fala? Ah, por que, que Deus, Moisés sobe no monte e Deus fala com ele? Por que não com a gente? E sabe, ficou implantando aquela coisa. É, vocês acham que Moisés está fazendo mesmo melhor para nós? Ó, nós estamos passando fome aqui no deserto. E ficava, parece que ia instigando o povo, sabe? E Deus os castigou gravemente com morte, a terra se engoliu. Eles e aquelas pessoas que se aceitavam para se rebelar contra Moisés. Até a própria irmã dele, a Miriam, ficou leprosa. Depois Deus tirou ela, se arrependeu, Deus tirou a lepra. Mas ela ficou leprosa, teve que ficar afastada do arraial por 7 dias. Porque a própria irmã se levantou contra o próprio irmão, que era o líder, Moisés. Pecado de rebelião é muito grave. A gente vê em 1 Samuel 15, 23, que o rei Saul vai lá e passa na frente do sacerdote Samuel. Ele vai lá e oferece sacrifício. Não, eu sou rei, eu posso fazer. E colocou lá os bois na frente da carroça. Fez coisa que não era para ele fazer, ele era rei, não era sacerdote. Obrigado, gente. Obrigado. Mas vocês entenderam o que eu quis dizer, né? É quando você faz coisas que não é pra você fazer. Ah, eu acho que eu sou assim, eu vou passar na frente e pronto, acabou. Não, eu acho que é assim, eu não vou nem perguntar. Eu vou e faço e pronto, acabou. Que isso? Sabe como se chama isso? Prepotência.
missões, dentro do ministério, dentro do corpo, pergunta. Ei, eu posso fazer isso? O que você acha disso? Não, tem gente que fala assim, ah, eu sei. Eu já sei de tudo e eu vou lá e eu faço. E quando o líder vai ver, já se fez, já se realizou, já deu errado, já causou um dano, aí tem que... Pior coisa é a pessoa que sai fazendo coisas aí, atropelando, só traz escândalo para o ministério. Só traz reclamação para o ministério. Então isso é muito perigoso, rebelião. Vai falar lá em 1 Samuel 15:23 que a rebelião é como um pecado de feitiçaria. E ficar contristando, porfiando é como uma iniquidade de idolatria. Às vezes a gente não percebe a seriedade das nossas atitudes. A gente tem que se colocar mais aos pés de Jesus. Irmãos, se tem uma coisa que eu tenho pedido, eu tenho falado, Deus, rege meu coração. Deus, rege meu caráter. Venha moldar o meu caráter. Venha trazer a minha mente de Cristo, que a minha mente venha se abrir à luz da palavra de Deus. Porque às vezes a gente não percebe, a gente vai tomando atitudes egoístas, atitudes que fazem tão mal ao corpo. Se cada um parasse, sentasse, analisasse, será que a minha atitude não está afetando a obra de Deus? Será que a minha rebeldia, será que o que eu estou fazendo tem fundamento na palavra de Deus? Será que isso não está portando? Porque a palavra de Deus vai falar que a sujeira, ela sai daqui de dentro. Não é o que entra que está te sujando, é o que sai. Às vezes a gente se preocupa com aparência de santidade, a gente não percebe que às vezes dentro de nós está tudo podre, tudo fermentado. Jesus vai falar que os fariseus, por dentro dele, era como ser um descaiado. Às vezes a gente tem uma aparência de santidade, uma aparência de religioso, uma aparência de... Mas por dentro as atitudes são podres. E a gente tem que analisar isso. A Bíblia fala que a gente tem que se examinar. Tudo que eu faço, irmãos, eu pergunto para mim mesmo. Eu olho para mim mesmo e falo, por que eu estou fazendo isso? O porquê eu estou tomando a sua atitude? Qual é a intenção do meu coração? Eu posso, irmãos, vir fazer uma boa obra na igreja com a intenção errada. Eu posso muito bem vir aqui e falar assim, ah, eu vou vir aqui, eu vou limpar, vou deixar tudo ajeitadinho só para me mostrar. O que eu estou fazendo é certo, mas a intenção do coração é errada. Eu tenho que vir limpar, fazer as coisas para agradar a Deus, para oferecer a Deus. Eu vou pregar... Isso é porque eu quero ser temente, quero servir aquilo que Deus me possa fazer. Agora, se eu fizer, eu vou fazer porque todo mundo vai me aplaudir. Eu vou ser, nossa, a irmã mais da igreja. Vou estar fazendo a coisa certa com a intenção errada, porque eu não vou receber nada. Então, a gente tem que começar a pensar o porquê. Por que eu trabalho na obra de Deus? Por que eu estou regendo? Por que eu estou pregando? Por que eu estou cantando? Por que eu estou pastoreando? Por que eu estou servindo? Por quê? É para Deus ou é para mim? Para me autogloriar? É isso que Paulo estava falando para ele. Ei, vocês estão fazendo para Deus ou para os homens? Então a gente precisa questionar as nossas atitudes. E aí tem outras coisas que não vai dar para falar. Tudo isso vai gerar na igreja um ambiente tóxico. Em vez das pessoas terem prazer de entrar aqui dentro, as pessoas não vão nem querer estar aqui dentro, porque para que será que numa igreja só tem briga e confusão? Então, a gente tem que prestar atenção, porque a palavra de Deus em Salmo 133 vai falar que, ó, quão bom e quão suave que os irmãos vivam em união. E para fechar, irmãos, não tem mais tempo de ficar decorrendo, eu quero só deixar aqui um versículo para fechar tudo que eu já falei. E eu gostaria que vocês acompanhassem esse, é 1 Coríntios 13. Mas lá na frente, Paulo ele vai fechar assim de uma forma tão linda, que ele fala assim, ó, ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos, e não tivesse amor, seria como um metal que soa ou como um sino que tine. E ainda que tivesse o dom de profecia e conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, e ainda que tivesse toda a fé, de maneira tal que transportasse os montes e não tivesse amor, nada seria. E ainda que distribuísse toda a minha fortuna para o sustento dos pobres,
e ainda que entregasse meu corpo para ser queimado. Se eu não tivesse amor, nada disso me aproveitaria. O amor é sofredor, é benigno. O amor não é invejoso. O amor não trata com leviandade, não se ensoberbece, não se porta com indecência, não busca os seus interesses, não se irrita, não suspeita o mal, não folga com a injustiça, mas folga com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Fica a própria educação de vocês. Tudo que a gente for fazer aqui, se não tiver amor, se não tiver uma verdade no nosso íntimo, se não for verdadeiro para Deus, a gente só está perdendo tempo. A gente só está competindo. Se não tiver amor, só vira competição. Se não tiver amor, só vira vaidade, vanglória. Tudo que for fazer, irmãos, seja pregar, seja cantar, seja varrer uma igreja, passar pano, faça com amor e amor a Deus por tudo que Ele já fez para você. Porque tudo que Deus já fez para você, Ele fez por amor. Se Ele se entregou naquela cruz, foi por amor. Então, se você é salvo, se você é espiritual, se você já é salvo em Cristo, o que você fizer tem que ser por amor. Glória a Deus. Se não, se torna em nós. Amém, irmãos? Glória a Deus. Amém. Aleluia. Louvamos ao Senhor por essa palavra também, meus irmãos. Nós vamos ouvir mais um hino. Nesta oportunidade, nós vamos contribuir na obra do Senhor. Amém? Glória a Deus. Nossa irmã manda louva. Meu nome é o Senhor, e nesta oportunidade estaremos contribuindo na obra do Senhor. Glória a Deus. Cumprimento a igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém. Eu vou louvar o número que me está. Ó quão cego andei e perdido vaguei, longe, longe do meu Salvador. Mas o céu ele desceu e seu sangue.
Então, este